Bruna Marquezine deixa Neymar de boca aberta em Paris. E se você não ficou sabendo desse boato, vem comigo para entender tudo o que aconteceu nesse vídeo. A namorada do pai de Neymar, a Marianne Bernardi, compartilhou registros de um ensaio que fez com seus seguidores lá pelo Instagram. Ela que postou algumas imagens ali do backstage que revelam sua beleza extrema logo aos 45 anos. Recebeu vários elogios, claro, né? Mas um em particular acabou chamando muito a atenção. E ele dizia o seguinte: linda. E foi um comentário de quem, gente? Da influenciadora Bruna Biancardi, que inclusive, não sei se vocês já sabem, mas acabou de reativar o seu romance com o Neymar. Ariane Bernardi, que é natural lá de Santa Catarina, e o pai do Neymar já foram vistos juntos lá na Copa do Mundo no Catar, onde foram flagrados passeando com alguns amigos pela região. O relacionamento deles tem sido bastante discreto desde o início, e segundo o jornal Extra, esse romance desde novembro de 2021. E um mês logo depois, eles apareceram juntos na virada do ano, lá na casa do Neymar, em Mangaratiba, na Costa Verde do Rio de Janeiro. Para quem não tá sabendo, essa Ariane, que é a nova namorada do pai do Neymar, é mãe de um dos amigos dele, o Andrei, que também é jogador de futebol. Mas não acaba por aí. Essa surpresa que a Bruna Marquezine teria feito pro Neymar lá em Paris é um dos assuntos mais comentados entre os fãs do casal Brumar. Muitos estão especulando sobre o que a atriz teria preparado para o seu amado lá na Cidade Luz. Alguns dizem que foi uma declaração de amor e outros afirmam que pode ter sido uma viagem romântica ou mesmo uma surpresa inesperada. Infelizmente, a gente não tem nenhuma informação oficial sobre o que realmente aconteceu lá em Paris, mas isso não está impedindo os fãs de Brumar de continuarem especulando e compartilhando suas teorias sobre o que pode ter sido a surpresa da Bruna Marquezine para o Neymar, né, gente? E enquanto isso, a expectativa continua crescendo sobre o que realmente aconteceu nessa viagem aí dos dois e se a Bruna realmente surpreendeu seu amado com alguma coisa especial. Mas uma coisa é certa: todos nós estamos ansiosos para descobrir mais, né, sobre essa surpresa e como foi a viagem dos dois juntos lá em Paris. E a equipe de notícias do portal de entretenimento está acompanhando de perto o desenrolar desses acontecimentos e vai trazer mais informações assim que possível. E já deixa a sua sugestão aqui nos comentários: que surpresa é essa que os fãs de Brumar estão compartilhando nas redes sociais? Será que rolou encontro romântico? Será que foi presente? Me conta aí que eu quero saber. Você curtiu esse conteúdo? Então não esquece de dar aquele like básico e se inscrever no nosso canal. Assim você fica por dentro de tudo que rola por aqui. E o melhor de tudo é que o seu comentário é super importante pra gente. Ele nos ajuda a fazer aí coisas melhores ainda e trazer muito conteúdo bacana para vocês. Muito obrigada pelo apoio. Te vejo na próxima novidade.